Oi, eu sou a Gabi Xavier e hoje estou aqui para falar de Vinland Saga, um novo anime que está sendo então lançado pelo Wit Studio, o estúdio que sim é o mesmo de Shingeki no Kyojin, o que já me deixou muito feliz quando eu soube que essa adaptação viria por eles. A gente teve três episódios lançados de uma só vez, sim, o quarto só sai no dia 28 de julho, caso você esteja perdido sem saber, e mesmo assim, com esses três episódios, eu já quero dizer o que eu achei, em linhas gerais, porque eu inclusive recomendo que você dê uma chance para Vinland Saga, caso você ainda não conheça a história, não esteja assistindo e talvez até pensou, não quero assistir, não é para mim, talvez seja, venha aqui comigo entender por quê. Já deixa o seu like para ajudar esse tipo de vídeo. Aliás, em agosto a gente vai ter uma reformulação de quadros, horários, formatos aqui no canal. Já deixa aqui embaixo também o seu comentário, tanto sobre Vinland Saga quanto sugestões para essa nova reformulação, enquanto ainda estou fechando os detalhes, e se inscreve para não perder nada no futuro. Vinland Saga, para mim, é uma história que reúne diversos fatores que me atraem nesse tipo de narrativa, e com uma produção agora bem feita até o momento pelo Wit Studio, eu fico extremamente empolgada e otimista ao recomendar que vocês conheçam sim essa adaptação. Vinland Saga realmente traz aí a história de Vikings, e ele trata com referências à história de fato, o que aconteceu, a cultura do povo. Se você conhece remotamente algumas coisas sobre os Vikings, na realidade você vai conseguir traçar algumas dessas referências, tanto a cultura do povo, mesmo como eles se vestem, como eles viviam, as suas dificuldades, onde eles se localizavam, as guerras, disputas entre eles e Inglaterra. Todas essas referências visuais e históricas estão lá, e culturais também. O que eles acreditavam sobre mitologia nórdica, Valhalla, Ragnarok, as lendas sobre o mar, tudo estava lá. Toda essa cultura de guerra, de que eles precisam ser guerreiros sempre muito fortes, que permeava a cabeça e o psicológico, inclusive daqueles jovens que nunca pisaram num campo de batalha, aquilo tá ali. Mas o que para mim é positivo e qualidade acima disso tudo em Vinland Saga é que eles vão além. Eles trazem, óbvio, todo o lado ali da ficção, é uma narrativa inventada, nós temos personagens novos criados para essa história, personagens que nos atraem, pelo menos na minha opinião, logo no início. Você conhece primeiramente o Thors, eu não sei se eu estou falando certo esses nomes, mas um viking, vamos dizer, aposentado, mas que tem um passado de guerra muito pesado e qualidades como um guerreiro muito fortes, só que ele hoje se diferencia muito desse ideal estereótipo de viking. Quando começa a história, ele não concorda com escravidão, ele não é de violência, ele valoriza muito a sua família, ele vive em um vilarejo isolado com sua mulher, seu filho mais novo, sua filha mais velha, e ele lidera todo aquele vilarejo com ideais diferentes, talvez, do que a gente atribuiria a um líder viking naquela época, naquela realidade, inclusive. Mas isso tem motivo. E a gente vai descobrindo o porquê dele ser assim já nesses três episódios. E você vai entendendo então que os personagens têm camadas, e olha só, se você acha que esse início é parado demais, esse início é importantíssimo para você construir quem será nos próximos episódios, no futuro, o Thorfinn. Porque a gente tem na abertura já uma referência aí desse personagem que é o filho do Thor, mais velho, um pouquinho mais velho, então você sabe que terá alguma passagem de tempo, e esta figura, este garoto, ele terá uma personalidade, ideais ali bem complexos, frutos de tudo que ele cresceu ambicionando, porque ele é o garoto que a gente vê nesses três primeiros episódios que sonha com essa cultura viking, que quer ser um guerreiro, quer conhecer o mar, quer velejar, quer conhecer todas as criaturas e perigos e terras lendárias, Vinland Saga, o lugar perfeito, quer entender como seu pai foi um grande viking que lutava e ele quer ser isso também, mas ele vai lidar com a realidade do mundo atrás de um sonho e a realidade será dolorosa. E a partir de um gancho, a partir de um ponto de virada, ele precisará lidar com consequências, com traumas e precisará mesclar dentro dele o garoto que sonhava com o garoto que enxerga todos os perigos, com aquele rancoroso, com vingança. E todas essas camadas e complexidades serão Thorfinn. E tudo isso começa a ser construído desde já. O começo dessa história tá ali.
E aí tá um dos pontos positivos que eu valorizo muito em Vinland Saga, porque a gente não tá falando só de uma história com referências históricas, com referências lendárias, a gente tá falando também de ser humano. E a construção, o subtexto, as camadas desses poucos personagens que ele já apresenta são boas, são eficazes. Ele parte de uma lógica narrativa que me atrai mais, que é como a gente começa aqui no pequeno e vai ampliando. Não nos jogaram um problema, uma complexidade gigantesca para depois já iniciar cheio de pontas soltas. Não. Você começa com a construção do universo, quem são esses, como eles vivem, como há pluralidade sim dentro dos próprios grupos diferentes de vikings que estão localizados em locais diferentes, que pensam de formas diferentes, alguns que vivenciam a guerra desde sempre, alguns que apenas sonham com ela, não têm qualquer experiência. Tudo isso vai ser diferente. Tem a figura, como eu disse, do Thors, que também já traz por si só uma mudança e uma distinção muito grande do estereótipo geral que a gente tem desse povo. Mas tem um problema, uma ação que gera uma consequência que vai definir e traçar os caminhos do Thorfinn a partir de então, aquele que vai nos levar ao longo dessa narrativa principalmente. E aí que a gente vai conhecendo mais personagens, que vai ampliando este universo junto com a própria ampliação da perspectiva de mundo do próprio Thorfinn. Isso é, sem spoilers, o que a gente pode esperar do futuro. E é esse tipo de construção que eu acho mais sólida, porque você se interessa aqui no começo, você constrói muito bem a base para ampliar e estender e trazer algo melhor ainda no futuro. Você vai continuar tendo as referências históricas, para você que é um estudioso ou curioso, você vai conseguir pegar um ou outro detalhe que você já se lembra, já estudou, já conheceu. Até a questão, por exemplo, de vikings de engolirem substâncias, cogumelos, que geram alucinação e os transforma num estado do que eles chamavam de modo berserker, porque é o um modo muito mais ali fora de si, indo com tudo, não pensando em dor, sofrimento ou qualquer razão racional. A gente tem isso historicamente, tá no anime também. Você vai ter lutas, sim. Muitas pessoas ficaram fazendo comparações de Vinland Saga com Berserk desde antes do anime estrear. Eu acho que porque tem elementos medievais, porque tem a questão de lutas com espadas, porque tem sim uma camada ali a mais, como eu disse, de construção dos personagens, mas a mitologia é outra. E eu não tô dizendo que é porque o foco nos vikings é diferenciado do foco mais plural de Berserk, mas porque de fato as discussões são outras, o imaginário é outro. E mesmo a presença de sangue que tá lá, a morte estará lá, Vinland Saga não esconde a dor, o drama, tudo mais real que existe na guerra. E aliás, isso é muito importante para a gente entender também. Eles desconstroem um pouco da glamorização da guerra que os vikings constroem, mas Berserk é outra pegada. A gente encontra referências, a gente encontra semelhanças, como há semelhanças em diversas obras, mas é outra experiência. Entretanto, se você é fã de Berserk, tem mais chance, na minha opinião, que você curta esse tipo de história, ainda mais considerando que não é tão comum hoje a gente ter animações com essa pegada. E eu espero muito que, assim como aconteceu de outra forma com Dororo na temporada de inverno, que aconteça também com Vinland Saga, da gente ter um anime com uma pegada mais histórica, com uma narrativa menos popular. Tem elementos que podem sim chamar atenção, que eu acho que podem ali trazer um buzz, um sucesso, mas eu não acho que ele é o típico protótipo de anime para explodir. Entretanto, eu espero que muitas pessoas se interessem, assistam, conheçam, porque tem potencial para ir muito bem. Tanto em relação ao mangá, quanto até o momento, pelo que eu tô vendo, da adaptação do Wit Studio, que tá fazendo uma animação eficiente, sim, com um design que funciona, uma trilha sonora que já te ambienta nesse espaço. A minha única crítica, na verdade, até o momento, seria em relação à música de abertura, que eu não acredito que tenha pegada épica e histórica para esse tipo de história, para esse tipo de anime. Mas, de qualquer maneira, exceto essa observação, eu acredito que o anime conseguiu, mesmo com esses 3 episódios e longa pausa, iniciar mostrando a que veio. De novo, não despreze a construção, que parece mais lenta do início, porque ela é importantíssima. É um arco que muitas pessoas questionaram por que não finalizaram logo, já que terminaram esses 3 episódios, faltando uma bordinha e uma grande pausa para então finalizar no quarto. Eu acredito que eles deixaram um gancho, porque assim justamente não te dá a sensação de completude, quer dizer, falta alguma coisa, eu quero assistir. Espero que com esse espaço e esse vídeo eu possa ajudar o anime a não cair no limbo, porque ele não merece isso.
Espero que você que já assistiu continue a partir do próximo episódio e que as expectativas e resultados sejam igualmente altos nas adaptações que virão nos próximos episódios. Porque eu acho que o Witch, quando pega algo para trabalhar com foco e carinho, eles geralmente entregam algo realmente muito bom. E se a história já tem o potencial de trazer bons resultados, eu acredito que essa mescla, essa combinação, tem tudo para ser perfeita, ou quase lá. Indico para vocês, sim, lembrando novamente que teremos a pegada histórica, referências, lendas, protagonistas, personagens que têm uma potência e construção suficientes para que você se apegue a eles, se importe e queira entender mais. Uma história que vai se ampliando aos poucos, mantendo a sobriedade, explicando o que precisa ser explicado, mantendo também os mistérios ainda. E na parte mais de entretenimento, você vai ter mais ações, ainda terá, logo nos próximos episódios, momentos de luta, momentos de dor, sofrimento, morte e também, é claro, alguns outros pontuais momentos de humor. Novamente, o que eu acho que é ponto forte dessa história é que ela consegue, a partir de algo que existiu, buscar referências para ir além com personalidade. A história vai trazer uma experiência diferente e neste universo em que a gente acompanha tantas histórias sendo produzidas ao mesmo tempo, é difícil a gente achar algo que se destaque com diferença, com algo inédito de fato. Então aqui em Vinland Saga temos diversos pontos aí de novidade que eu estou valorizando, estou hypando, espero que eu não me decepcione daqui pra frente, mas deixa aqui embaixo o que você está achando de Vinland Saga, se você concorda comigo, se você acha que a história tem potencial para dar muito certo, para além do que a gente já conhece no mangá. Se você leu o mangá, também comenta o que você achou, quero impressões de todos vocês. De novo, sugestões sobre as reformulações do canal a partir de agosto também deixa aqui embaixo, já se inscreve para não perder nada que vai sair daqui pra frente no canal, o like, se você esqueceu, temos o nosso ursinho aqui atrás sempre te lembrando porque ele é importantíssimo pro canal e a gente se vê em todos os próximos vídeos. Tchau, tchau!